que você não me procurou? Você simplesmente pegou suas malas e foi embora do Brasil. Se você não tivesse me abandonado, eu nunca teria me separado do meu filho. Filho? Nós já nos vimos antes. Já nos vimos, sim, 9 anos atrás. Orlando Gouveia. O amor é um ato revolucionário. Quem vive amando, dando amor e sendo amado, colhendo o que lhe é oferecido, e a si mesmo se coloca ofertado. Se este está nu, veste o manto sagrado, que ao que ama o infinito faz vestido de Deus e os deuses, sim, é o mais querido. Mesmo no escuro, seu sentir é iluminado. Não será jamais pelo mal tocado. Polícia Civil investiga causas de incêndio em revendedora de peças de ônibus em Belo Horizonte. A empresa não tinha o auto de vistoria dos bombeiros e os galpões correm o risco de desabar.